Vem aí mais uma atração da sua Rádio Globo. Você faz o programa com a gente. Vamos juntos curtir. A Rádio Globo traz para você mais um campeão de audiência com o padrão Globo de qualidade. Oferecimento. Clínica Oitava Rosado, Zona Norte. Consultas e exames a preços populares. 3614-9655. Bom dia, bom dia da Rádio Globo. 9:07. Bom dia, Natal. Bom dia, Rio Grande do Norte. Quarta-feira, 15 de fevereiro de 2017. Está começando na Globo Natal, mais uma manhã da Globo, aqui na maior audiência do Brasil. Brasil! A partir de agora, Bolsa de Empregos, Bolsa de Oportunidades, o dia em que você nasceu, Cidadão Globo, cuidando de você, a procura da felicidade, a sua participação pelos nossos telefones 4006-6180 ou 4006-6185 e o show de informações para você saber de tudo aqui no Manhã da Globo. Ligado na Globo, você sabe tudo. E vamos começar agora o show de notícias ao vivo aqui para você saber de tudo no Manhã da Globo. Tudo o que você queria saber a respeito do saque do FGTS e tinha medo de perguntar. Só aqui no RN, mais de 200 mil trabalhadores vão pegar num trocadinho a partir do próximo dia 10. O cronograma ficou assim: janeiro e fevereiro, nascimento, né? Quem nasceu em janeiro ou em fevereiro, a partir de 10 de março. E aí segue sempre 2 meses, né, a cada data de pagamento, né? Começando com janeiro e fevereiro a partir de 10 de março. Ok? Todos, independente do mês de nascimento, terão até o dia 31 de julho para fazerem o saque das chamadas contas inativas. Então, assim, as dúvidas principais que surgiram a partir do momento que o governo federal decidiu liberar o FGTS inativo, as perguntas mais, digamos assim, recorrentes são essas. Quem pode sacar? Então vamos lá. Quem possui contas do FGTS que ficaram inativas até 31/12/2015? Preste atenção, tá? Até 31/12/2015. É o caso, por exemplo, de quem pediu demissão ou foi demitido por justa causa. Você sabe que quando você é demitido sem justa causa, automaticamente você está liberado para sacar o seu FGTS. Mas no caso de quem foi demitido por justa causa ou pediu, aí fica preso. O governo está liberando. Outra pergunta muito comum: o que é uma conta inativa? É aquela vinculada ao contrato de trabalho, que inclusive pode ser mais de uma, tá? Pode ser mais de uma. Já extinto, a carteira já foi dada baixa naquela empresa. E com data de desligamento do emprego até, repito, 31/12/2015. Independe de você estar trabalhando agora ou não, isso não tem nada a ver. Uma pessoa pode ter várias contas consideradas inativas, sendo uma para cada trabalho com carteira assinada. Outra pergunta que você talvez queira nos fazer: toda conta inativa tem dinheiro lá? Não. Você pode já ter tirado. Você pode ter usado, por exemplo, para comprar um imóvel. Tá certo?
Quando poderei sacar os recursos? A partir de 10 de março, nascidos em janeiro e fevereiro. Tá certo? Aí 10 de abril, mais 2 meses até finalizar no dia 31 de julho. Outra pergunta. Cliente da Caixa tem alguma vantagem? Tem. Tem. Porque se você tiver poupança na Caixa, vai automaticamente ser creditado o valor que você tiver na conta inativa na sua poupança. Tá? Obedecendo o calendário de liberação, tá? E se você for correntista da Caixa, você poderá optar por receber o dinheiro em sua conta. Mas você vai ter que ir para fila, né? E você vai ter que autorizar o saque dos recursos do FGTS. E se você for cliente de outro banco, a Caixa transfere? Transfere. Mas você vai ter que ir na boca do Caixa, né? Ao atendente ou à atendente, a moça lá do Caixa, que você dizer para ela, para ele, que você está autorizando a transferência. Você tem que demonstrar o seu interesse. A Caixa não vai automaticamente pegar o seu FGTS inativo e jogar no seu banco. Ela não vai fazer isso. Você vai ter que ir lá, né, e fazer essa autorização. Não vai ser cobrado nada por isso, tá? Essa transação não vai ser cobrada pela Caixa Econômica Federal. Tá bom? Então, estamos conversados com relação a isso. Sim, pode acessar aí, se tiver dúvida, caixa.gov.br/contas-inativas, tudo junto, né? Contas inativas, tudo junto. caixa.gov.br/contas-inativas. A Caixa está com horário diferenciado, viu? A Caixa está atendendo aqui no RN das 8 às 16, viu? Das 8 às 16, para facilitar, né, o atendimento, tirar sua dúvida, etc. Você sabe que nós estamos no horário de verão, oficial, né, do Brasil, e a partir de domingo, em termos de banco, vamos dizer segunda, né? A partir de segunda, os bancos voltam para 10 às 16. Mas, independente disso, a Caixa estará abrindo essa semana, tá? Até sexta-feira, das 8 às 16. Ok? Então, é isso. Uma outra coisa que eu quero lhe avisar é que o ITEP iniciou um mutirão para agilizar a emissão de carteira de identidade. Olha aí. O ITEP realiza mutirão para intensificar o número de emissão de primeiras vias da identidade. Primeiras vias, tá? No shopping Via Direta, mutirão começou ontem e vai até depois de amanhã, sexta-feira. Das 9 da manhã ao 12:30. Semana que vem, atenção pessoal, o mutirão vai para a Central do Cidadão, na Zona Norte. Lá no Shopping Estação, na Estrada da Ribinha, a Avenida Doutor João Medeiros Filho. Vai também para o Alecrim, né? E para a Zona Norte, como eu já falei. Tá certo? Agora, peraí, deixa eu explicar isso aqui direitinho. Peraí. Vamos explicar direitinho. O ITEP está realizando o mutirão do Vieta. Tá? Semana que vem, Central do Cidadão, Zona Norte. Tá anotando aí? Semana que vem, Central do Cidadão, Zona Norte, lá no shopping. As segundas e terceiras vias, atenção você que perdeu sua identidade, atenção você que teve, que sua identidade já está velhinha, a sua foto já não está mais batendo com você. Segundas e terceiras vias permanecem, aqui é que é o problema, viu? Sendo emitidas na Central do Cidadão, Via Direta, Alecrim e Zona Norte. Tá? Isso não mudou.
Essas duas últimas, inclusive, estão realizando o atendimento normal também com a emissão de primeiras vias. Tá certo? Então, esse mutirão é um mutirão que vai terminar sexta-feira e é só das 9 às 17, das 9 às 12h30, tá? No Via Direta. Diariamente, na Central do Cidadão do Via Direta, são emitidas cerca de 50 primeiras vias de identidades. Com o mutirão, o número vai dobrar. Você que tinha somente 50 fichas, vamos chamar aqui, né? Você vai ter agora, está tendo agora 100. Mesmo assim, eu estou sabendo, não está dando conta da demanda, é gente demais. Eu não sei por que, senhoras e senhores, eu não sei por que precisa disso. Quanto custa ao poder público a confecção de uma carteira de identidade? É preciso que haja mutirão, é preciso que as pessoas cheguem a dormir numa fila para tirar a identidade. Esse país, eu vou te contar, hein? Esse país, sinceramente, vamos combinar, né? Vamos combinar. Então, eu tenho aqui outra informação. A central de flagrantes está superlotada. A crise no sistema prisional do RN não é novidade? Os presídios estão superlotados, as audiências judiciais e de custódia estão com periodicidade irregular, e etc, e etc, e etc. As duas celas da central de flagrantes, cada uma com 5 metros quadrados, abrigavam 19 presos. Espaço foi dimensionado para apenas 8. O que é que eu posso dizer? Eu posso dizer à galera que evite fazer maldades, né? Porque a central de flagrante está superlotada. Eu quero dizer para a galerinha do mal que segura a onda, porque os presídios brasileiros estão superlotados. Segundo os organismos de direitos humanos, segundo as OAB brasileiras, o sistema carcerário brasileiro é um dos piores do mundo. Quando você for fazer uma maldade, pense nisso. Porque senão a gente fica aqui somente metendo o pau no Estado, porque o Estado não faz cadeia decente, porque os Estados não fazem presídios decentes, porque os Estados não têm competência para custodiar o preso com dignidade. Isso tudo é verdade. O Estado brasileiro não cumpre com a sua função também de oferecer uma boa custódia. Eu sei disso. Mas é preciso também dizer a você, meu amigo, a você, minha amiga, que às vezes vai para o lado do mal, que se você pudesse evitar, né, você passaria menos sufoco numa cadeia superlotada. Eu não sei se vocês estão entendendo o que eu estou querendo dizer. Eu não posso aqui ficar somente dizendo que o Brasil não tem cadeia boa. Eu preciso dizer também a você, que está sempre dando um costado lá nas cadeias, que você já sabe como lá é ruim. Aí vai uma emissora TV fazer uma reportagem num presídio, numa delegacia, você vê aquelas mãos, né, dos presos fazendo aquele sinal que está cheio. É, meu amigo, o sistema prisional brasileiro não é bom não, muito ruim, muito mal. Celas sem conforto, alimentação não é boa, vocês não passam por um processo de ressocialização, tem muito presídio que não tem nenhuma quadra de esporte, nenhum campo de futebol, né? Campo de futebol também não deve ter, porque é areia, né? Grama, é mais fácil de cavar, né? Eu vejo muita gente lamentando da situação, realmente a situação é muito difícil. Eu jamais vou querer estar ali. Por isso eu faço por onde não está. Porque eu sei que ali é ruim. Né? Então, vamos colocar também isso, né? Você que está me ouvindo, você que ainda é um garoto, que ainda não está com a mente corrompida, alguém lhe chamar para fazer aí uma parada meio braba, não vá não. Você pode morrer numa troca de tiro com a polícia e você pode ir parar num lugar desse, né? Então,
Essa cadeia pública de Sarapirim com 600 vagas, quando ela terminar, já não vai caber quem está para ir para lá. É muita gente. É muita gente fazendo por onde ser presa. É muita gente fazendo por onde responder processo. Aí depois fica todo mundo reclamando que os presídios são muito ruins. Muito ruins, muito maus. Eu, sinceramente, se dependesse de mim, eu fazia presídio chique, com ar-condicionado, oferecia tudo que a gente não tem aqui fora e dizia para o condenado, para o apenado: e aí? E aí? E agora tá bom? Né? Agora vale a pena ser preso? Não, agora tá bom, ar-condicionado, né? Professor de várias disciplinas, né? Banho de sol, quadra de esporte, sauna, não, agora beleza. Agora quando eu matar outro lá fora, eu já sei que eu venho para cá e vai ser bom. Mas no momento tá muito ruim, né? Eu fico pensando, sabe? Eu não tô tirando do Estado a sua obrigação, não. Não tô tirando, não. Mas eu fico pensando assim: imagine se no Brasil, de repente, os presídios passassem a ser lugares bons de ficar. Se já não tem vaga hoje, os presídios em péssima qualidade, imagine se um dia os presídios fossem bons lugares de viver. Né? É preciso que alguém também comente por esse lado. Né? Então, estou só lembrando a galera aí, ó, cadeia pública, aliás, a central de flagrantes, tá super lotada, viu, pessoal? Se você puder evitar aí a onda, né, por enquanto, né, não, você vai para lá, vai sofrer. Muito cheio, muito calor. Calor. E 3 carros particulares foram incendiados na Zona Sul, em Nova Descoberta, na madrugada de hoje. A Polícia Militar não descarta a possibilidade de ataque. Pode não ter sido apenas um ato de vandalismo. Tá? Pode ter sido vandalismo e pode ter sido um ataque criminoso. O fogo tomou grandes proporções, mas moradores da região conseguiram conter as chamas. Nenhum dos veículos tinha seguro. Um deles foi completamente consumido pelas chamas. Quer dizer, em todos os casos havia vestígios de uso de gasolina, o que sugere que os veículos foram incendiados de forma criminosa. Tá aí. Você tem o seu carro, talvez até um desses carros o dono ainda estivesse pagando. Aí chega um criminoso, um inútil, e destrói o patrimônio de um cidadão que está provavelmente tentando viver com dignidade, e etc, e etc, etc. É esse o mundo em que vivemos. O mundo dominado pelos criminosos, pelos vagabundos, pelos inúteis. Tá? E aí, porque Deus permite que os inúteis também vivam, inclusive façam o mal, aí você tem que perguntar para ele, né? Aquela pessoa que tem um contato com Deus assim mais direto, tem pessoas que falam com Deus toda hora, tem pessoas que parece que Deus disse para a pessoa: quando você precisar de mim, ó, me chama que eu vou. Então essas pessoas que têm mais contato com Deus, assim, mais intimidade, podia perguntar a Deus: por que isso? Né? Por que é que o sem futuro geralmente vive mais e melhor do que aqueles que tentam viver com algum futuro? Né? Só Deus para responder. Eu acho que nenhum filósofo, nenhum religioso, nenhum antropólogo, nenhum pensador saberia responder, né? Só mesmo Deus. Nós voltamos daqui a pouco no Manhã da Globo. Estamos apresentando Manhã da Globo, com Duarte Júnior. Oferecimento: Clínica Oitava Rosados, Zona Norte. Consultas e exames a preços populares. 3614-9655. Tempo de calor, tempo de emoção. Rádio Globo Verão. Você que mora na Zona Norte, na hora de comprar o seu remédio, aproveite, receba em casa, economize tempo, economize combustível
e economize na hora de pagar, porque na dose certa, remédio realmente é mais barato. E ainda por cima, a dose certa tem toda semana promoções para você economizar mais ainda. Fraldas Backyardigans, todos os tamanhos, R$ 15,99. Desodorante aerosol Dove original, R$ 13,99. Medidor de pressão digital, R$ 94,99. Só R$ 94,99. E toda a linha de repelente Repelex, cuidado com esse mosquito miserável, tá? Esse tal desse mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue, transmissor da zika, transmissor da chikungunya e sabe Deus mais do que. Aproveite toda a linha de repelente Repelex pela metade do preço na dose certa. Na Zona Norte você liga 3664-1199, 3664-1199, e em Extremóis você liga 3279-3108, 3279-3108. E a Clínica Oitava Rosado tem aquele exame que o médico passou e você está preocupado, está preocupada, lá você vai fazer por um preço realmente bem acessível. Pode ser uma tomografia, pode ser um ecocardiograma, pode ser exames de raio-x, pode ser um eletro, tá certo? Tudo. Simples exames de laboratório também, tudo preço acessível. Equipe médica completa para atender você e sua família. E a Oitava Rosado não esqueceu de uma clínica dentária para atender você também, tá bom? Não precisa de plano de saúde, ok? Preços acessíveis, 3614-9655, 3614-9655. Lá tem convênios também com várias empresas, tá certo? Aceita cartão, 3661-0568, 3661-0568. Nós vamos para o intervalo e voltamos daqui a pouco com a Procura da Felicidade. Estamos apresentando com Duarte Júnior. Oferecimento Clínica Oitava Rosados Zona Norte. Consultas e exames a preços populares. 3614-9655. E agora vamos para o quadro A Procura da Felicidade. Essa parte da minha vida, essa pequena parte, chama-se felicidade. Você pode mandar sua história, você pode abrir o seu coração, você pode compartilhar conosco a sua dúvida, a sua angústia, seu sofrimento. Você pode falar de coisas que estão acontecendo agora na sua vida ou de coisas que já aconteceram, mas que você ficou com aquilo guardado e gostaria de falar. É muito fácil você contar a sua história, ficará aqui anonimamente, eu não vou dizer seu nome, não vou dar endereço, eu só divulgo aquilo que você permite. E a maneira de você entrar em contato conosco, a maneira mais prática é pelo WhatsApp, né? Mas se você quiser contar a história por mensagens, SMS também pode, quiser mandar uma carta também, não tem problema. Mas é porque o WhatsApp é mais rápido, né? 987495040, 987495040. E você pode escrever sua história na hora que você está mais conveniente, estiver mais disponível. Tá? Olhe, a história de hoje, pessoal, é um negócio muito dramático, viu? Ele convive com uma mulher há 10 anos e ele recebeu muitas informações de que ela está traindo ele. Ele me mandou aqui alguns áudios que eu não, nem que ele permitisse, eu colocaria no ar. Porque o que este homem diz que já soube a respeito do que essa mulher está fazendo é inacreditável. E como ele soube de pessoas da confiança dele, inclusive de pessoas da família, a impressão que dá é que não há dúvida que está havendo traição e, eu não diria pior, que eu não sei o que é pior, mas também
elementos que levam a crer que ela estaria fazendo programa. E ele vem ao quadro A Procura da Felicidade fazer um pedido. Ele está querendo arranjar um detetive particular para comprovar a infidelidade da mulher. Porque ele cometeu, eu não sei se foi o erro, porque, deixa eu explicar para você, ele está com ela há 10 anos. Aí há 2 anos, já cheio de dúvidas, você sabe o que ele fez? Ele casou com ela no civil e no religioso. No caso, Deus abençoou a relação. No caso, Deus abençoou o casamento, já que ele casou na igreja. Acredito que foi na católica que ele disse, teve todo aquele processo e tal, né? E aí ele comprou o carro, ele financiou casa, e ele já sabia do que estava acontecendo, rapaz. Ele gosta tanto dessa mulher, que eu acho que ele casou numa tentativa desesperada. Foi uma última tentativa. Ele deve ter pensado, casando no papel, essa mulher vai acreditar no meu amor e vai deixar de fazer isso comigo. Casando na igreja, Deus vai abençoar meu casamento e ela vai parar com isso. Não. Piorou. Piorou. Ele tentou dar um flagra, quase deu. Não deu porque ela percebeu e despistou. Mas chegou em casa desconfiada, dizendo, você agora está me seguindo? E tem umas conversas, meu amigo, minha amiga, que sinceramente eu acho que eu nem vou dizer. A pergunta que eu lhe faço, ele está ouvindo, ele está acompanhando, ele me disse que vai sair de 10 horas, porque ele vai resolver um problema do documento lá do carro. Ele está ouvindo nesse momento. Ele é um homem simples. E ele disse que algumas pessoas da família falaram para ela, fulana, não faça isso não. O seu marido é um homem bom, é um trabalhador. E ela disse, mas é porque eu amo mesmo, é fulano. E tem umas conversas que eu vou até, depois eu vou falar aqui por alto. Porque realmente, se ele disser agora, Duarte, pode colocar o áudio, eu não colocaria, porque é constrangedor. A pergunta que eu lhe faço é a seguinte. Você acha que vale a pena? Você acha que vale a pena este homem contratar um detetive? Aliás, dinheiro para isso ele não tem. Ele nem tem. Mas vai que tem um detetive me ouvindo e diz, Duarte, em consideração aí ao quadro e à situação dele, eu vou prestar um determinado serviço aí durante tantos dias, porque você sabe, né, um trabalho de detetive às vezes pode demorar um dia, pode demorar uma semana, pode demorar um mês. E eu não sei o que é que ele faria se um detetive entrasse em cena e comprovasse o que ele quase que tem certeza. Eu vou para o telefone, eu queria que vocês me ajudassem muito agora aqui, porque realmente ele está ouvindo, ele está desesperado, ele não consegue dormir. Vamos lá. Alô? Quem fala? Oi? Vamos ver aqui uma outra linha. Essa linha caiu. 4006-6180 ou 4006-6185. Alô? Bom dia, Duarte Júnior. Bom dia, meu amigo. Jean Carlos Catarina. Jean, você acha que a essa altura adianta mexer com detetive? Duarte, pela evidência passada, bom dia, meu querido. Infelizmente, você está realmente cutucando o diabo com a vara curta, que é como é que o povo fala. Eu, particularmente, primeiro, já, em caso de gente que já
contratou o detetive, realmente, pelo tempo, pelo hoje, é caro, viu? É muito caro contratar um detetive. Tá pra você isso. Mas vamos voltar ao assunto. Meu querido, diante de tantas coisas, você já sabia pelo que o Arthur está relatando, já sabia que tinha desconfiança dela. Você ainda ficou com ela, se casou. O conselho que eu vou dar, infelizmente, você teve que se separar. Não importa em que parte você se casou, para você não ter uma dor de cabeça maior. Ela, pelo que você relata, ela até zomba dele, quando vai para onde e tudo mais. Uma relação dessa está mais do que acabada. Você realmente tem que, precisa se expor tanto isso que ela é adulta, não, porque aí vai ter que ter prova, e amigo, e tudo isso, mas é pior. Você se sente, peça separação. Não adianta discutir, não. Pedir a separação, tudo de bom. Tá certo? Olha, obrigado, amigo. Ele está dizendo que está ouvindo, ele está ouvindo. Eu estou perguntando aqui para ele, ele já me respondeu mais ou menos. Mas, amigo, estou perguntando aqui no WhatsApp, por que é que você casou no civil? Porque quando assina o papel, tá certo que hoje as coisas mudaram muito e tá mais fácil separar, mas quando você casa no papel, quando você casa na igreja, você está sacramentando a união, a relação, você está oficializando. E, sinceramente, eu não sei. Eu acho que você casou agora, já sabendo de tudo, porque você fez uma tentativa desesperada. Aí está mandando um áudio. Mas, meu querido, eu não posso ouvir seu áudio agora, tá? Se você puder mandar o texto, porque em forma de áudio eu não tenho como ouvir agora, porque eu estou no ar, viu, meu querido? Alô, bom dia. Quem fala? Alô? Oi, Duarte. Oi. É Cristo do Primo, bom dia. Tudo bem. Aí ele quer um detetive para ele tirar as dúvidas ou para continuar com ela? Não, eu acho que é para ter certeza, porque se... A não ser que o detetive comprove que não está havendo nada disso que ele pensa, né? Mas aí... Você disse que ele já casou e tudo, já sabendo, não é isso? Já, ele disse que já faz tempo que rola essa conversa. Então, Duarte, aonde a fumaça fogo, né? Deus dá asa a quem não sabe voar e Deus dá nozes para quem não tem dente. É uma situação difícil, mas ele pode se divorciar, porque na Bíblia diz que Deus concede o divórcio sobre adultério, né? Como já disse minha avó, uns têm ditas, outros têm caganita. Essa mulher com tudo nas mãos, só vendo eu aqui sozinha, sem ninguém. Ô! Obrigada. Ok, bom dia. Deixa eu dar os parabéns aqui para a Radila, fazendo 11 anos. Parabéns para você. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Alô, bom dia. Alô? Alguém está dizendo, acho que o detetive seria viável se ele quisesse pedir indenização devido à traição ou bigamia. Querido, eu não sei como é que anda hoje juridicamente essa questão, tá? Eu não sei como é que anda, né? Eu acho que saía mais barato para ele divorciar, pegar a parte que compete a ele, entregar que compete a ela, antes que isso se torne algo mais grave. Porque ele está... os áudios que ele me mandou, voz trêmula, gaguejando, desorientado, não consegue dormir. Olha, está dizendo aqui, ó. Quando eu me casei com ela, eu não sabia do que ela estava fazendo. Eu só vim saber há pouco tempo. Ah, sim... Porque você me disse no áudio, eu não sei se eu entendi mal, que desde que você está com ela, que você ouvia conversas, né? Por isso eu pensei que você casou numa tentativa desesperada, né? De que ela mudasse. Quer dizer que foi depois que você casou com ela no civil e no religioso que ela resolveu bagunçar de vez?
Puxa vida, hein? Alô, bom dia. Bom dia. Quem fala? Meu nome é Marli. Pois não, querida, pode falar. Olha, isso aconteceu comigo, eu mesmo fui a detetive e descobri tudo. Foi. É muito fácil se seguir uma pessoa que está errada. Você quer dar uma dica para ele, não? A dica que eu dou a ele é o seguinte, ele segue ela. Quando ela sair, ele sai num táxi. Um táxi diferente, entendeu? Uhum. E ele pega ela tranquila. E ele, geralmente as mulheres assim, safadas, pegam homens bons, entendeu? E as boas pegam homens errados, como foi o meu caso. Sim. Mas eu ainda estou com o meu porque eu tenho princípio, entendeu? Eu tenho filhos. Então eu fui educada em corte de feira, entendeu? Então eu ia jogar assim tudo para o ar, que eu casei também nos dois, né? Mas eu descobri, só que eu não sou mais a mesma pessoa, entende? Entendo, com certeza. Não sou a mesma pessoa, mas eu também não faço coisa errada. Então ele resolve engenheiro, isso é de detetive. E ele mesmo descobre, numa boa, toma um tranquilizante, porque a reação não é fácil, né? Aí ele vai e resolve o problema de separação de corpos e vai no direito do homem, porque não tem da mulher, também deve ter do homem, né? E alega que está sendo traído. Entendeu? Tá certo. Porque ninguém deve amar assim, não. Uma pessoa que vai, a pessoa sofrer, não. Viu? Tá certo. Esse é o meu ponto de vista. Um bom dia. Eu assisto todos os dias seu programa. Obrigado. Ele está dizendo que ele quer provas porque ela diz que ele não tem. Eu deixei ela. Deixa eu ver aqui. Eu deixei ela. Porque eu não quero dizer aonde. É. Ah, ele está dizendo que deixa ela no determinado ponto. É assim como que não tem como seguir. Mas. Alô, bom dia. 4006-6180 ou 4006-6185. Ele diz que uma pessoa da família dele trabalha num determinado lugar aonde ela esteve e ela teria saído com um funcionário tal e depois o funcionário tal ligou para ela na frente dessa pessoa da família e perguntou se ela tinha gostado do negócio que ele fez. Aí ela disse, gostei muito, que eu não posso dizer o que foi. Aí, eu estou falando isso porque ele falou que quem falou para ele foi uma pessoa da mais alta confiança dele, uma pessoa da família, que tem alertado ele e tal. Aí a pessoa com quem ele saiu perguntou para ela, você toparia sair com dois? Ela disse, se me pagar eu saio. Aí ele disse, ele me disse aqui no áudio que ele mandou, eu acho que ela está fazendo programa também. Ela não só está saindo com alguém. Alô, bom dia. Bom dia, Duarte. Ô, meu amigo Aziel, pode falar. Duarte, primeiro que ela não veio fazer isso depois que casou, entendeu? Eu tenho quase certeza que ela já vinha fazendo isso. Apenas ele não queria enxergar. Uhum. Porque o pessoal todo mundo já está sabendo e ele quer ver, mesmo que ele veja, ela vai dizer que não. O melhor que você faz, eu sei que você vai sofrer, porque você gosta dela. Você sabendo de tudo isso aí, ainda tá com ela. O melhor que você faz é sentar com ela, dar a parte dela, sair fora e viver sua vida. Entendeu? Porque ela não quer mais nada com você. Entendeu? Valeu, Eduardo. Um abraço, amigo. Obrigado pela sua participação. Eu não sei de que modo, mas vamos tentar ajudar esse rapaz. Ele está desesperado, viu? Se eu perguntei a idade deles, eu não vou dizer aqui a idade deles, mas ela é mais velha do que ele. Se eu não estou enganado, ele pode até me confirmar agora, parece que ela é mais velha do que ele, uns 5 anos. Eu acho que é isso. Não, porque eu estou dizendo isso, não tem nada a ver a idade, mas para quem não ficar pensando que ele é um cara mais velho e arranjou uma novinha. Não, ela é mais velha do que ele. Inclusive, ele me disse que ela já é avó. Ele disse assim, como é que pode uma pessoa que já é avó? Meu amigo, ser avó
até exige, né, um pouco mais de dignidade, mas não significa necessariamente que você vai ter mais porque você é avó ou é avô, né? Essa questão do caráter é uma questão muito pessoal, não depende, né? É, realmente, ele está dizendo aqui, ela é cinco anos mais velha que ele. Então, quer dizer, não é porque ela é novinha, inexperiente, irresponsável pela idade, né? Alô, bom dia. Quem fala? De São Gonçalo da Amarante. Ô, meu amigo. Pode falar. Eu vim aqui dirigindo, escutando o seu programa, eu gosto de ouvir. E parei e estou te ligando para justamente dar uma minha opinião. Certo. Pelo que o amigo Duarte tem colocado para a gente, a minha opinião é o seguinte. Ele já desconfiava desse comportamento da senhora, sua esposa. Uhum. Casou com ela. Num ato de desespero, como você acabou de falar, tentando resgatar esse relacionamento. Realmente, eu penso que sim, eu concordo com você. Então, o que é que ocorre? Hoje, como ele é casado, ele não está tendo orientação de um advogado, eu acredito que ele não está tendo orientação, e ele está confiando que uma prova, um elemento de uma foto ou de coisa parecida pode ajudar nesse ato que ele deverá tomar lá na frente de separação dela. Então, acredito que o que ele quer é isso. Ele sabe hoje que realmente ela está usufruindo, mas ele quer elementos. Por isso que ele procura um investigador, porque o investigador vai dar a ele esse material. Aí, posteriormente, ele deve entregar na mão de um advogado e passar para frente a questão da separação, achando que pode não deixar grande coisa para ela também se prejudicar com isso. Meu querido, agradeço você ter parado seu carro para conversar conosco. Então, só para terminar, eu lhe pergunto, você particularmente acha que isso será uma boa para ele? Melhor ele esquecer essa história do detetive. Duarte, eu vivi isso há cerca de 15 anos atrás. Um funcionário de uma grande empresa que eu trabalhava desconfiava que a sua esposa estava o traindo, e a turma que trabalhava com ele, um deles disse, aprote um detetive, e ele assim fez o levantamento. Na época, viu o valor, contratou o detetive, um mês depois o detetive entregou a ele o material, e foi comprovado que ele estava o traindo, e o detetive uma das vezes disse, eu vou levar você a um dos motéis que ela costuma ir, e assim ele fez, levou o rapaz. No dia que eu estava lá, no motel, e ele pessoalmente viu a esposa dele com o amante no motel. Resumindo, separaram. 2 anos depois voltaram. Então, fica difícil. É complicado. Complicado. Um abraço. Obrigado, amigo. É, rapaz, aí. E do jeito que ele é apaixonado por ela. É, meu amigo, vá ouvindo aí, viu? Vá ouvindo. Né? Alô, bom dia. Quem fala? Falante. Ô, querida, pode falar. Duarte, eu acho que ele deveria mesmo, para provar mais a ela, ele está atrás dele, ele deveria tirar foto. A gente tem que ser na outra para dar as pessoas que enganam a gente. Porque eu já fiz isso, já gravei pessoas que diziam as coisas comigo e eu provei que era verdade. Eu acho que uma foto seria o ideal para ele chegar para ele dizer como ela estava traindo ele. Porque uma pessoa dessa não merece, porque as pessoas não sabem dar nada, as pessoas que são boas. Uma mulher de tanta mulher que fora só, e ela tem um homem bom e não sabe batizar, ela tem muito bacana. E deixar ela me pediu de bom. Obrigado. Obrigado, querida, pela sua participação. Eu sei que todas as opiniões, o objetivo aqui é dar uma luz, sei lá. A pessoa está desesperada, né? Ele tem um sentimento. Ouvinte, estão dizendo que não é mais amor. Provavelmente não é mais amor. Porque tem relações sadomasoquistas, tem relações de dependência emocional, tem o próprio costume, o próprio hábito, né? Que se transforma num vício. Realmente. A gente fala que é amor porque é mais bonito, né? Dizer, não, é porque eu amo, né? Claro que isso já não é mais amor, né? Tem mais condição, né? Você relacionar amor com sofrimento, não tem nada a ver. Amor é uma coisa. Sofrimento, angústia, desespero, é outra. Eu vou chamar um intervalo rapidinho, mas esse assunto ainda vai render aqui, com certeza.
Estamos apresentando com Duarte Júnior. Oferecimento Clínica Oitava Rosados Zona Norte. Consultas e exames a preços populares. 3614-9655. Ok, voltamos com a Procura da Felicidade. Ele está aqui no WhatsApp, ele está acompanhando. Ele está dizendo que quer um detetive, né? Se alguém souber de algum detetive que possa prestar esse serviço a ele, né? Mas ele está dizendo que quer porque quer, porque como é que eu vou pedir o divórcio? Aí eu falei para ele que você não precisa provar nada para pedir divórcio. Você pede divórcio na hora que você quiser. Agora, eu acho que o seu problema é que você quer provar que ela é infiel. Você quer provar para ela e para as pessoas que você não está errado com relação àquilo que você suspeita. Ele também mandou dizer agora há pouco que realmente, possivelmente, ela já vinha traído ele. Só que ele ficou sabendo depois que ele casou. Quer dizer, olha, ele mora com ela há 10 anos e ele casou há mais ou menos 2 anos. Faz 2 anos que ele casou. Casou no papel e casou na igreja. Fechou a conta e passou a régua. Ele está dizendo que foi depois que disseram para ele que ela já vinha fazendo isso. Aí eu quero saber dele o seguinte: quem foi que se apressou para casar? Agora, quer dizer, após 8 anos juntos, quem foi que se apressou para casar? Foi você ou foi ela? Porque dependendo do que você me responder, eu vou ter aqui uma noção de por que esse casamento saiu. Eu volto já. 5 segundos. Bom dia, bom dia, bom dia, da Rádio Globo. Na Zona Norte você faz economia comprando remédio mais barato, recebendo em casa, drogaria dose certa. Anote aí, ó. Promoção, fraldas, Beckyardigans, todos os tamanhos, somente R$15,99. Desodorante aerosol, Dove Original, R$13,99. Equipamento digital para você verificar sua pressão. Você sabe que um equipamento desse pode ajudar a salvar uma vida. Verificador, medidor de pressão digital, R$94,99. Toda a linha de repelente e repelex com 50% de desconto. Então anote aí, ó. Na Zona Norte você liga 3664-1199. 3664-1199 e Extremóis, anote aí, 3279-3108, 3279-3108. O tratamento dentário que você precisa, o sorriso que você merece, você agora tem com a Clínica Dentária da Oitava Rosado. Preços acessíveis, não precisa plano de saúde, mas você pode também fazer um exame. Você pode também fazer uma consulta. Todas as especialidades a preço acessível e não precisa plano de saúde. Clínica Oitava Rosado, 3614-9655, 3614-9655 ou 3661-0568, 3661-0568. E aguardem, Oitava Rosado em Parnamirim. Olha, antes do noticiário, eu falei aqui para vocês que eu queria saber dele quem foi que se aperreou para casar. E ele disse, foi ela. Ele disse que ela passou 8 anos chamando ele para ir casar. 8 anos. Aí um dia ela acordou e disse, ok, você venceu. Aí foi lá e casou. Casou no civil e casou no religioso. Quando casaram, aí a coisa desandou de vez. Aí foi quando alguém falou assim, olha, isso aí já vinha acontecendo, é porque você não percebe as coisas, né? Então, para você que ligou agora, ele é casado, uma convivência de 10 anos, civilmente casado há 8, um religioso também, aliás, há 2 anos, há 8 anos depois de uma convivência ele casou, e Ele diz que ela está atraindo ele já há muito tempo, inclusive com várias pessoas diferentes. E aqui, meu amigo, um ouvinte
está querendo o seu telefone. Ela mandou dizer o seguinte: quero o telefone desse rapaz. Quero fazer ele saber o que é uma mulher de verdade. Estou sozinha. Me passa o número dele. Ou passe para mim. Está aqui meu número. Minha querida, calma. Calma. Segura o tchan. Esse rapaz está numa situação desesperadora. Você acha que eu vou passar o seu telefone para ele? Para ele se enrolar e a mulher dele dizer, tá vendo? Elas por elas. Minha querida, se você está sozinha, aguente mais um pouco. Porque quando esse rapaz se divorciar, se é que ele vai divorciar, que eu não sei, e ele quiser, eu dou o telefone dele para você. Tá certo? Eu não acho que devo dar seu telefone para ele. Ela está dizendo, por que não? Por que não acho? Eu não acho, é um direito que eu tenho, achar que não devo. Eu não posso ter esse direito. Eu posso estar até errado, mas direito de achar, eu acho. Você vê um mundo que não tem direito de achar nada? A gente vive num mundo hoje que ninguém pode achar nada. É uma frescura da moléstia, todo mundo magoado, todo mundo sentido, ninguém pode falar nada. Gente, você tem o direito de achar alguma coisa. Não é você ser o dono da verdade, é a sua opinião, tá? Então, minha querida, me desculpe. Agora, se ele disser, ele está ouvindo, se ele disser, passa o telefone aí eu passo. Agora, eu não acho que é uma boa para ele aparecer uma mulher na vida dele agora, né? Eu não acho, né? Então, tá aí. Vamos para o telefone, 4006-6180 ou 4006-6185. Ele está dizendo aqui, ó, ela passou 8 anos me chamando para casar, mas eu sempre dava desculpa para não casar. Mas teve um dia que eu acordei e disse a ela, então vamos casar. Pronto, simples assim. E casaram. Alô? Oi, Duarte. Quem fala? Uma pessoa que não quer dar o nome, Duarte. Oi. Diga a ele que deixe. Que eu também passei por isso tudo. Ela não se ajeita mais nunca. Ele não queira ver, não. Porque eu também queria ver. E eu via. Mas eu gostava. E hoje eu estou tão bem. Ele morreu. Eu estou tão bem na minha vida. Eu vivia tão aterriada. Era aquela lembrança, aquele amor. Quando eu olhava, via. E ele fazendo. E eu toda a vida respeitei. Toda a vida. Homem, andei direitinho. Como uma dona de casa. Fazendo minhas afazeres. Tudo direitinho. E ele não agradecia. É como a mulher também, a mulher safada, tem mulher safada. Tem homem e a pessoa fica gostando da safadeza, como eu. Pelo amor de Deus. Homem não queira sofrer demais. Deixe, vá atrás de outra, que outra vai dar certo. A vida anda. Como é que o carro anda, sei lá. E não vai dar certo mais não, meu amigo. Ela não gosta dele, não. É como o meu. Mas hoje eu estou vivendo. Mas eu pensava que se eu deixasse ele, eu morria. Nem morri, estou aqui tão bem. Ele deixou uma pessoa tão boazinha para mim. Oh, como é boa hoje a minha vida. Aí quem morreu foi ele. Ele morreu por causa do Viagra, né? Oh, mas você teve pena não que ele morreu? Não foi de Viagra, meu amigo, já não contei. Foi o quê? A Viagra. Que ele morreu de Viagra? Foi. Nossa. Foi, deu AVC na hora. Não é possível. Tudo, viu? Encolheu tudo, entrou. Mas deve ser uma morte boa, não? Morrer de Viagra? Não sei. Ruim é morrer de acidente, de morrer afogado. De morrer de Viagra não é tão ruim assim, não. Mas Viagra mata, viu? Nossa! Pode tomar, viu? Mas ele podia tomar esse negócio? Podia não, porque era diabetes e tinha pressão alta. Eita, rapaz, tá aí um alerta pra você, meu amigo, que anda meia boca, meia bomba. Você cuidado com o comprimidinho azul, não é pra todo mundo, não. Ela tá dizendo, ó, tá vendo? Obrigado, querida. Rapaz, cada uma que a gente escuta, né? É. Alô? Quem fala? Duarte. Bom dia. É Sônia, de Palmitada. Pois não, Sônia. Sônia, me diga, Duarte, uma coisa. O que é que você acha melhor para esse rapaz resolver essa situação dele? Duarte, eu acho que esse detetive simplesmente quer se convencer, porque ele já sabe de tudo. E ele não quer acreditar. Lá no fundo, devido ele talvez gostar muito dela, ele
tem uma esperança que não seja verdade, e por isso ele quer se detetir. Eu acho que ele que abrir os olhos, tirar essa venda e ver que já deu, né? Ele tentar fazer diferente agora. Assumir, aceitar que ela é assim, pronto. E se ele gostar e quiser, continue, fique se enganando. E se não, ele que sinta a vida dele, que eu acho que vai ser mais doloroso, mas ele vai, lá no fundo, ele vai ter uma esperança de melhorar, de sair dessa situação. Ver que todo mundo do ciclo de amizade dele já sabe, já viu, né? Já tem relatos que ela não está inocente nessa história. Eu acho que ele devia assim, aceitar e pronto. Ou fica ou vai embora. Entendeu? Eu penso assim. Tá certo, Sônia. Obrigado pela sua opinião. Talvez exista aí um componente de vingança. Tipo assim, vou passar na sua cara que eu tinha razão, vou passar na sua cara que eu fui vítima, vou mostrar para todo mundo quem é você. Eu não sei se ele pensou sobre isso. Eu acho que aí é um componente também de vingança. É uma tentativa desesperada de uma alma que está sofrendo, né? Parabéns para dona Noemi Bezerra da Cunha. 95 primaveras. Olha só. E o rádio está no pé da cama de dona Noemi. Querida, é a avó do Leonardo, né? Parabéns para a senhora. E se a senhora pensa que já viveu muito, eu vou lhe desejar muitos anos de vida ainda mais. Viu? Se a senhora está pensando que viveu muito, a senhora ainda vai viver muito mais ainda, viu? Tudo de bom, tá certo? Eu quero lembrar aqui também, desapego coletivo. Vai ser agora no dia 18, sábado, das 14 às 20. As melhores roupas e acessórios femininos, masculinos, infantis, fantasias, perfumaria, artesanato e um espaço gourmet com 8 opções deliciosas para você. Vai ser em Lagoa Nova, na rua Sérgio Severo, número 1327. E se você quiser informações, 99843-0699. 99843-0699. Você vindo pela Prudente, no sentido da Arena, após o sinal da Mintas Barros, entre a primeira à direita, tá? Esquina do restaurante Amarelinho. Tá certo? Tem frente ao restaurante Filé. Fica fácil de chegar, tá bom? E lá você vai ter o Espaço Gourmet Vanessa Duarte, com salpicão, arroz, batata palha, tapioca, etc, etc, etc. Nesse sábado, não percam, tá? Deixa eu mandar também um abraço pessoal da pousada do Forte Verão, tá? O telefone do pessoal lá é 99962-2757, 99962-2757, tá? Um abraço para vocês aí também nos acompanhando, tá? Em Barra de Cunhaú. Alô, bom dia. Alô. Quem fala? É Paulo. Ô, meu amigo, pode falar. Essa pessoa aí que mandou o número aí querendo entrar em contato aí com esse cidadão, se ela quiser, pega meu número aí, eu tô aberto a relacionamento. Pronto, tá certo. Obrigado, amigo. São 10 horas e 19 minutos, 10 e 19. Ele tem quase certeza que está sendo traído. E ele queria um detetive, só que ele não pode pagar. Se algum detetive quiser dar uma ajuda para ele, né? E ele disse que quer pegar só para ter certeza e aí vai pedir o divórcio. Eu falei para ele que ele pode pedir o divórcio sem detetive provar que a mulher está... Não, mas o que é que eu vou dizer lá? Não tem nada que dizer. Qualquer pessoa pode, querendo, divorciar. Só dá entrada, né? Não precisa dizer que está querendo, porque isso, porque aquilo, não. Eu acredito que perguntem lá, né? Mas não precisa provar que o outro foi infiel. Eu acho que você está necessitando dessa prova, né?
ou para ter certeza, né, absoluta, ou por uma questão de você se vingar, né? Meu amigo, eu acho que, como você já é um cara de mais de 30 anos, né? Se você fosse um adolescente, eu dizia, não, você já tem mais de 30 anos, deixa eu falar uma coisa para você. Você já sabe que esse casamento já deu. Porque não tem condição você dormir com uma pessoa com uma desconfiança da moléstia dessa. Uma desconfiança que já virou praticamente uma certeza. Pelo que você me contou nos áudios que você me mandou, eu acho que você já tem certeza. Tá? Eu acho que você já tem certeza. Você quer uma prova sim, documental, com foto, com vídeo, áudio, né? E eu não sei, até o ouvinte falou aqui, mas com a internet aí tudo, né? As redes sociais, é tão fácil provar uma traição? Eu não sei. Eu não sei se você já mexeu no celular dela ou se ela não deixa. Inclusive, dizem que quando um cônjuge não quer que o outro mexa no celular, é um mau sinal. Apesar de que tem aquela ideia de que não, todos nós temos direito à nossa privacidade, né? Bom, são duas correntes de pensamento, eu não sei quem tem razão. Mas eu ainda acho, né? Eu ainda acho que quem não tem nada a temer, não tem nada a se preocupar. Né? Eu ainda acho. Mas agora tem essa coisa do meu direito à minha individualidade, você que sabe. A sua mulher não deixa você pegar no celular dela, não? O seu marido não deixa você ver as mensagens no zap dele, não? Não deixa, não? Bom, pode ser, porque ele é um cara, né, que quer o direito à sua individualidade. Mas pode ser que ele tenha alguma coisa a esconder. Né? Eu não temo nada que eu acho que não virá contra mim. Não é verdade? Mas os casais agora dizem isso. É namorada, é noiva, é marido, é amante. Não, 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 não mexa no que é meu, que eu tenho o meu direito, né, de colocar aqui uma senha para ninguém abrir, e nem você abre. Aí, isso aqui dá um tema, só isso. Só isso aqui. Né? Você se apaixona, você abre mão da família, você abre mão dos amigos, você muitas vezes abre mão até dos filhos para viver com aquela pessoa que é a pessoa da sua vida, é o amor da sua vida, é a paixão da sua vida, é a sua cara metade, é o metade da laranja, é a sua alma gêmea. Daqui a pouco não pode olhar para o seu celular. Já olhou para você de tudo, por dentro, por fora, já pegou em tudo que é seu e agora não pode pegar numa pitomba de um aparelho? Eu tenho minhas dúvidas, sabe? É muito embora, e cada um viva do seu jeito. Do seu jeito. Né? Isso aí é uma questão muito pessoal. Né? Mas se você quer, se você é uma pessoa confiável, se você não está fazendo nada errado, por que exatamente aquela pessoa que você escolheu para ser a companhia da sua vida e para o resto da vida, né? Porque no casamento religioso você faz essa promessa: até que a morte os separe. Até que a morte os separe é muito tempo e ninguém tem pressa de morrer, né? Mas voltando aqui, meu amigo, deixa eu lhe dar um conselho. Aliás, conselho não, que eu não gosto. Deixa eu dizer o que eu penso. Esqueça detetive. Esqueça investigação criminal. Investigação Discovery. Né? O ID, aquele canal. Esqueça o ID. O seu casamento já era. Você jamais confiará na sua mulher. Depois de tudo que você me falou, não precisa fotografar nem filmar. Quer divorciar? Está preparado para viver sem ela? Dê entrada no divórcio. Não precisa sujar a barra da sua mulher, porque se sua mulher for o que você está dizendo, ela vai se sujar por si mesma. Vingança não leva a nada. Sua mulher nem vai piorar nem melhorar se você se vingar.
Se você acha que vive sem ela, entre com o processo de divórcio. Divida o que tem que ser dividido, porque ela tem direito. Não só por ser casada no civil, mas por ter uma convivência de 10 anos, que ela pode provar. Você vai perder metade do que você tem. Eu sei que você tem muito pouco. Você não tem nem dinheiro para pagar um detetive. Mas você falou que tem um carro e uma casa financiada. Você vai perder a metade. E é assim que funciona a vida de quem resolve casar. Pode dar certo e pode não dar. Pode ser feliz e pode ser infeliz. Pode durar muito, pode durar pouco. O casamento é um empreendimento de risco. Não adianta ficar fantasiando, não adianta. Casamento é um empreendimento de risco. Todo mundo sabe disso. As pessoas ficam dizendo umas coisinhas que eu não sei nem como é que a pessoa fica falando isso. Todo mundo sabe que casamento é um empreendimento de risco. Todo mundo sabe. Mas tem gente que diz que não, porque não sei quem das contas deu certo. Eu não estou falando que não dá certo. Eu estou falando de regra e estou falando de exceção. Qual é a regra? Vocês sabem. Meu amigo, sai mais barato para você esquecer detetive e parar de perder seu sono preocupado se sua mulher está transando com outro ou não. Você vai morrer disso. Se você tem coragem, porque se você não tiver, fique com ela. Ah, meu amigo, você nem sabe. Tem tanta gente aí que vive assim, de falsas aparências. Você nem imagina. Você está pensando que é só você? Você está enganado. Nas altas rodas sociais. Não é só no meio de pessoas humildes, não. Nas altas rodas sociais. Lá é que tem. Lá o chifre come discretamente. Tá, entendeu? Tudo bem. Entendeu? Se você aguenta a parada de você, se não, fique por aí. Um dia você talvez desgoste dela. Mas eu, sinceramente, amigo, detetive não. Com todo respeito aos meus amigos detetives, não estou falando mal de vocês, de forma nenhuma, tá? É uma profissão, por favor, não entendam mal. Mas eu acho que no caso dele, não vai adiantar de nada. Essa história de provar que o outro trai para ganhar algum benefício no divórcio, isso praticamente acabou. O que é direito dela será, entendeu? Traição não é, adultério não é mais crime. Então, esqueça essa coisa de provar que sua mulher é isso e aquilo. Porque já que você não conseguiu provar que sua mulher lhe ama, para que agora você provar que sua mulher não lhe ama? Para que isso? Tá certo? Eu acho que é melhor para vocês o que eu estou dizendo. Eu acho. Mas se não for, não se preocupe, faça como você achar mais interessante. Tá certo? Parabéns para João Gabriel, fazendo 8 anos hoje, tá? Ana Paula, sua mãe, muito orgulhosa de você e desejando todas as felicidades, tá? Ele está dizendo aqui, ela não deixa ele mexer no celular dela. Tem momentos que tem 3 senhas. Não tem jeito, meu amigo. Me desculpe, sinceramente. Eu não gosto de fantasiar sobre algo que não tem jeito. Eu acho que seu casamento já deu. 10 anos é um tempo suficiente para saber o que se vai dar e se não vai. 10 anos são 10 anos. Tá certo? E eu queria que você depois me dissesse o que é que você resolveu. Se vai continuar tentando arranjar um detetive, se vai entrar com o divórcio ou se vai deixar assim mesmo. Você ainda tem tesão? Você ainda tem tesão para pegar sua mulher numa situação dessa? Porque o tesão também acaba, né, rapaz? Porque para você ter tesão tem que ter todo um argumento, né? Mental e emocional, né? Não se tem tesão por acaso. Então, você tem que avaliar tudo isso, né? Porque daqui a pouco seu tesão por ela acaba, ela vai culpar você. Você está vendo? Você não faz mais o negócio. E a culpa não é sua, né? Porque, né?
Tô falando em você ficar impotente, tô falando em você ficar sem tesão por ela. Aí você vai ter tesão noutra. Aí você vai pegar outra e ela vai dizer, tá vendo? Tá certo? Se depender de mim, você tira essa ideia de investigação da cabeça e você decide isso aqui agora. Eu aguento ficar sem ela ou não? Se não aguento, fique. A vida é sua. Parentes seus já sabem, não é mais novidade. Ok? E eu aguardo uma decisão sua para que eu possa contar para os ouvintes. Tá certo? Eu agradeço a todos que participaram hoje. Convido todos a participarem amanhã. Sabe-se lá, meu Deus, qual será a história de amanhã, hein? Então, mande você também sua história para o quadro A Procura da Felicidade, 987495040, 987495040. Nós voltamos amanhã com A Procura da Felicidade. Essa parte da minha vida, essa pequena parte, chama-se felicidade. Estamos apresentando com Duarte Júnior. Oferecimento Clínica Oitava Rosados, Zona Norte. Consultas e exames a preços populares. 3614-9655. E agora, para você que nasceu em 15 de fevereiro, vem aí o dia em que você nasceu. Parabéns pra você, Globo. Os nascidos em 15 de fevereiro mostram grande engenhosidade e imaginação. Quer seus talentos se encontrem em áreas técnicas ou poéticas, são capazes de transformar suas visões e sonhos incomuns em realidade. Parecem achar natural pensar de forma criativa e sentem-se menos ameaçados por dificuldades ou problemas do que a maioria. Gostam de fazer com tudo ao seu redor, com que tudo ao seu redor funcione bem, não apenas para o bem-estar dos outros, mas também para garantir-lhes maior liberdade de ação, livrando-se de responsabilidades inibidoras, o que é um assunto importante para eles. Os nascidos em 15 de fevereiro não escondem seu desejo de divertir-se, mas ao mesmo tempo são muito sérios no que se refere a princípios e ideais. São compreensivos e empáticos e, portanto, sabem ou sentem a dor dos outros mais intensamente do que a maior parte das pessoas. Embora disciplinar-se e colocar a vida, às vezes caótica, em ordem seja bom para os nascidos em 15 de fevereiro, em geral resistem à disciplina imposta de fora, podendo ser, na verdade, extremamente rebeldes. Os menos evoluídos devem tomar cuidado para não mergulharem na autopiedade ou explodirem periodicamente em acessos de raiva incontroláveis. Mas o maior desafio para os nascidos em 15 de fevereiro é lidar com emoções negativas. Com frequência, ficam mais sábios e equilibrados emocionalmente com o passar dos anos. O afeto é, em geral, a chave desse processo. Dar e recebê-lo diariamente é importante para seu crescimento e desenvolvimento. Sem isso, podem voltar-se para dentro e começarem a viver em seu próprio mundo criativo, porém isolado. Rádio Globo. Rádio Globo. Rádio Globo. Show de notícias. Mais uma para você saber de tudo aqui no Manhã da Globo. Algumas pessoas comentando sobre o fato de que o governador Robson Faria vai utilizar um carro blindado. Inclusive, foi feita uma republicação, foi feita uma correção, foi feita uma retificação ao valor inicial que seria pago ao longo de 6 meses. Foi publicado inicialmente que por 6 meses de aluguel, o governo do estado pagaria
e 80 mil reais para usar um carro blindado. Houve uma republicação e esse valor caiu para menos da metade, caiu para 72 mil. Segundo o executivo, houve uma falha na publicação anterior. Bom, não sei se houve falha, porque 72 mil é muito diferente de 180. Você vai digitar 180, aí digita 72. Bom, de qualquer maneira, 72 mil são 72 mil. Significa o quê? Significa mais de 10 mil por mês, só do, no caso daria 62, mais ou menos isso aí, né? É, 6, aliás, 12 mil, seria mais ou menos 12 mil por mês. Algumas pessoas questionando e tal, olha pessoal, tá aqui, custo mensal da locação será de 12 mil, porque a diária será de R$400, pagos para o uso de veículo automático, com direção hidráulica, capacidade para 5 ocupantes e blindagem tipo 3A, é o chamado veículo à prova de balas. É... Bom, na terça-feira, ontem, após a aplicação, a secretária-chefe do Gabinete Civil, Tatiana Mendes Cunha, afirmou que a blindagem do veículo oficial do governador era um serviço que estava já em fase inicial de contratação, quando começou a rebelião e posteriores ameaças identificadas pelo Serviço de Inteligência da SEGED e Gabinete da Segurança. A ouvinte falando, é, mas a gente não tem segurança aqui fora. Pessoal, o governador é uma autoridade, né? E tem o direito de requerer segurança, tá certo? Claro que o certo seria que você também tivesse segurança, que eu também tivesse, né? Mas criticar um governador por estar se sentindo ameaçado. E, agora sim, eu acho só, tá? Eu acho só o seguinte, eu acho que não é uma boa ideia a divulgação disso, porque passa a impressão de que até o governador está acuado, né? Isso passa uma ideia de insegurança para todos, porque até o governador que já tem segurança precisa de mais segurança ainda, né? Eu só vejo como negativo essa repercussão, mas o fato de uma autoridade precisar de blindagem, né? Aí até o Papa usa, né? O que é que a gente vai fazer? Ok? Nós voltamos daqui a pouco no Manhã da Globo. Rádio Globo. Bom dia, bom dia da Rádio Globo. Sobre carro blindado, os papas geralmente utilizam carros blindados, né? Agora, no caso, por exemplo, o Papa Francisco não quer usar. Aí é um direito dele. Ele disse no começo desse ano que vai continuar seguindo sem usar a blindagem para ficar mais perto das pessoas. Ele diz que sabe o risco que corre, principalmente em viagens em lugares de conflitos religiosos. Ele diz que sabe que pode ser alvo de um ataque, mas que vai continuar viajando sem veículos blindados ou segurança reforçada. Ao contrário dos seus antecessores que usavam papamóveis ou limusines, Francisco circula em carros comuns em viagens internacionais, né? Então, mas é uma decisão pessoal dele. Os papas geralmente, né, têm utilizado veículos blindados, segurança reforçada e tal. Ele disse, eu não posso andar em carros blindados ou papamóveis fechados com vidro à prova de balas. Um bispo é um pastor, um pai, e não pode haver muitas barreiras entre ele e as pessoas. Aí. E agora,
cuidando de você, a dica de saúde do Manhã da Globo. Manhã da Globo, cuidando de você. Então, vamos falar do zinco. Muito bom. O zinco, eu já falei aqui sobre ele, é um dos chamados minerais essenciais, tá? Você tem ideia, o zinco é encontrado principalmente nos mais fortes músculos do corpo e especialmente em altas concentrações nas células do sangue branco e vermelho, retina do olho, pele, fígado, rins, ossos e pâncreas. Nossa! O sêmen e a próstata em homens também contêm quantidades significativas de zinco. No corpo humano há mais de 300 enzimas diferentes que necessitam de zinco para funcionar normalmente. Os pesquisadores acreditam que 3 mil proteínas de cerca de 100 mil no corpo é predominantemente construído por zinco. Ou constituído por zinco. Então, anote aí, basicamente, o zinco serve para pele. Estudos têm demonstrado que o zinco pode ser um remédio eficaz para curar espinhas e acne. É bom também para eczema, chamada dermatite atópica, distúrbios da próstata, anote aí, ó. O zinco é muito importante para lidar com distúrbios da próstata. A deficiência de zinco provoca aumento da glândula da próstata e torna mais vulneráveis a câncer. É aconselhável tomar 15 miligramas de zinco todos os dias, sob vigilância médica, quando sofre de transtorno de próstata. O zinco melhora a função cognitiva. Uma pesquisa mostrou que zinco tem um forte impacto sobre a função mental, porque pode emparelhar-se com a vitamina B6 para assegurar o bom funcionamento de neurotransmissores que se comunicam com o corpo. Tudo bem. Bom também para o olfato e para o paladar. O zinco é um dos elementos mais importantes para uma vida saudável, mas tem algumas vantagens muito originais, bem como a melhoria dos sentidos do paladar e do olfato. As papilas gustativas e células olfativas são dependentes do zinco. Olha só! Por isso é necessário para o bom desenvolvimento e crescimento das referidas células específicas. E para o frio? Olha, os suplementos de zinco ajuda a diminuir a gravidade e a duração dos resfriados e outras doenças leves. Muito bom. Outra boa notícia sobre o zinco, perda de peso. O zinco desempenha papel preponderante na perda de peso em indivíduos obesos. Vários estudos têm ligado o zinco com a diminuição do apetite. Isso está relacionado com a manipulação de zinco no hormônio grelina, que diz ao corpo quando se quer comer. Olha só que beleza. Para a reprodução, nos machos, o zinco auxilia na espermatogênese e o desenvolvimento dos órgãos sexuais, enquanto nas fêmeas auxilia em todas as fases reprodutivas, incluindo as fases de parto e lactação. Quando se trata do esperma, o zinco atua em um número de maneiras, em várias maneiras. Primeiro de tudo, ele age como uma espécie de sedativo para o esperma, para que eles não gastem energia desnecessária. E o zinco protege também o DNA reprodutivo dentro do esperma para não danificá-lo. Como antioxidante, envolvido em algumas das reações bioquimicamente decisivas para o corpo,
incluindo a síntese de proteínas. É, prevenção e combate do câncer, já foi provado propriedades antioxidantes naturais do zinco. Você veja quanto benefício, né? Fadiga crônica. Pessoas que sofrem de fadiga crônica são geralmente recomendadas a consumir óleo de peixe, pois é rico em zinco. Muitos médicos não sugerem outros medicamentos para curar a fadiga crônica, exceto consumir óleo de peixe, né? Então o zinco é essencial para a função normal do músculo. E muitos investigadores acreditam que a fadiga do músculo é uma das causas principais da falta ou da fadiga crônica, portanto da falta de zinco, né? Para a alopécia, que provoca a perda de cabelo em crianças e adultos, os médicos costumam dizer às pessoas que sofrem dessa condição que aumentem a ingestão de zinco em sua dieta. Uma vez que o zinco é tão benéfico para a força e integridade do cabelo, os sintomas da alopécia podem às vezes diminuir. Se não tiver outras consequências, outras razões, né? É perda de massa óssea. Essa é uma condição em que os ossos se tornam fracos e frágeis. O zinco é um componente de hidroxiapatite, que é um sal, e faz com que a matriz do osso fique forte e dura. Por essa razão, o zinco deve ser adicionado em seu plano de dieta. Cegueira noturna. Olha só, consumir zinco em quantidades de cerca de 150 a 450 miligramas vai ajudar a melhorar a sua visão. Portanto, é sempre recomendável consumir alimentos como carne, cordeiro, ostras, caranguejos, que são ricos em teor de zinco. Ou você faz um suplemento, né? Tem zinco em forma de suplemento que você encontra nas farmácias, nas lojas de fitoterápicos e tal, né? Mas aí você precisa conversar primeiro com o seu médico. Então você veja, são muitos benefícios que o zinco pode causar, né? Para a sua saúde. Zinco é um dos chamados minerais essenciais. Como o organismo não produz, você precisa consumi-lo, ou através dos alimentos, ou através de um suplemento. Tá certo? Então você tem que conversar com o seu médico primeiro, porque ele vai dizer, dependendo da sua idade, dependendo da sua situação, que tipo de suplementação, qual a forma, né, de suplementação que tem no zinco. Olha, nozes, ostras, castanhas, carne bovina, carne de frango, arroz integral, farelo de aveia, feijão, semente de abóbora e pão integral. São os principais alimentos que contêm zinco. Agora, não esqueça, o excesso também faz mal, viu? Por isso que eu digo, você tem que conversar com seu médico. Quando os níveis de zinco estão muito altos na nossa corrente sanguínea, a quantidade de cobre diminui, deixando você com deficiência desse outro mineral. Quer dizer, o zinco sobe demais, aí o cobre cai. E o cobre também é um elemento importante. Tá certo? Se você tiver com excesso de zinco, você vai ter diarreia, sonolência, letargia, enjoo e vômitos frequentes, tá? Se você tiver com excesso. Aí você tem que falar com o seu médico para saber, doutor, o que seria um excesso de zinco, né? Quantos miligramas eu estaria consumindo a mais para me dar tudo isso, né? Então, amanhã tem mais Cuidando de Você, dicas de saúde do Manhã da Globo. Manhã da Globo, cuidando de você. Estamos apresentando com Duarte Júnior. Oferecimento Clínica Oitava Rosados Zona Norte. Consultas e exames a preços populares. 3614-9655. Bom dia, bom dia, bom dia. Anote aí, telefone
Drogaria Dose Certa, o medicamento mais barato na Zona Norte, entrega rápida, 3664-1199, 3664-1199. E se você estiver em Extremóis nos acompanhando agora, não esqueça, medicamento mais barato em Extremóis, Dose Certa também em Extremóis, 3279-3108, 3279-3108. E não esqueçam também do número da Clínica Oitava Rosado, porque lá tem uma equipe médica competente, todas as especialidades, os exames que você precisa. Pode ser um simples exame de laboratório, pode ser uma tomografia computadorizada, tudo para você e sua família, não precisa de plano de saúde, são preços acessíveis, você só paga se você usar. 3614-9655, 3614-9655 ou 3661-0568, 3661-0568. Aqui no nosso WhatsApp, você mandando o seu alô, 98749-5040. No Cidadão Globo, os ouvintes estão dizendo que o racionamento da Caerne para a Zona Norte não está funcionando, tá? Parque dos Coqueiros e outras regiões, Nossa Senhora da Apresentação, que faz parte ali, né? Daquele grupo de conjuntos e tal. O pessoal está tentando se orientar pelo racionamento, né? Porque aquele cronograma, e o cronograma está falhando, né? Lamentavelmente. Quer dizer, o negócio já está ruim. Aí você espera que a Caerne cumpra, né, o cronograma, e a Caerne não está cumprindo, né? Então, muita gente aqui nos acessos, muitos áudios, muitos vídeos e muita gente esquecendo o nome, né? Meu nome é Marília, gostaria que você falasse no quadro de saúde e comentasse sobre gastrite, pois minha mãe descobriu que está com gastrite crônica e ouviu que um rapaz tomou suco de limão e ficou curado, né? Tem que ver com o médico, né? Porque o limão é ácido, né? O limão é um alimento maravilhoso. O limão é extraordinário, né? Mas tem que ver a questão da acidez do limão, né? Se tem a ver ou não tem. Tem que ver com o médico, né? Deixa eu ver aqui. Bom dia. Quem está ali desejando um abençoado dia? Maria, suas irmãs do Alecrim estão lhe escutando, né? Fale para ela que vá fazer o curso. Olha aí. Maria, vá fazer o curso, né? Não perca o curso, porque depois você poderá se arrepender. Olha aí, tá vendo? Então, aqui opiniões sobre a história de hoje. Edileuza, um abraço para você. Obrigado pela sua audiência, tá? Muito obrigado por você estar aqui conosco. Ela mandou aqui um artigo do Código Penal, né? Não será punível nas esferas penal, civil e eleitoral doação tal, tal, tal. Ah, sim, vou dar uma olhadinha com calma aqui, né? Ela está antenada com as decisões, né, políticas do Brasil. Interessante. Mário Parnamirim, quero mandar um alô para Dona Estela no Santarém e seu marido taxista, né, o Ivaldo. Um abraço para vocês aí também no Santarém acompanhando o Manhã da Globo, tá? 98749-5040. João Barbosa das Quintas. João, um abraço para você. Obrigado pela sua audiência também, tá bom? Quem foi que disse oi aqui? Manda um alô para Cristina Estelita, são suas ouvintes. Um abraço para vocês. Obrigado pela audiência de vocês também, tá bom? Estamos todos aqui na Salve Manutenção te ouvindo. Meu nome é Lécio. Um abraço para você, Lécio. Obrigado pela sua audiência também. São 11 horas e 1 minuto, né? Estamos aqui no aguardo do noticiário, né? Porque quando o noticiário entrar, a gente diz assim: voltamos daqui a pouco. É ou não é? Então, bom dia. Diárias operacionais ainda em atraso, né? Cadê o dinheiro
das diárias operacionais dos policiais, né? Os bombeiros, meu querido? É, policiais, bombeiros, né? Atenção. Então vamos seguindo aqui. Deixa eu ver aqui mais uma. Aqui, bom dia, com a imagem, mas não tem o nome. Aqui uma foto também. A pessoa mandou uma foto, mas não mandou o nome. Aqui uma pessoa me deu bom dia. Bom dia, Duarte Júnior. Estreou aqui, mas não disse o nome. É, o festival de ouvintes que não dizem o nome. Impressionante. Deixa eu ver aqui mais uma. Aqui uma moça mandou uma foto. Aliás, mandou 200, não mandou o nome, não posso dizer quem é, porque não tem o nome. E aqui uma moça mandou também uma foto, né? Ah, você que mandou aqui uma foto assim, ó, uma imagem aqui. Você o quê? Você pensou que eu não viria te dar bom dia? Se enganou, pois aqui estou. Só que eu não sei quem mandou, porque o seu nome você não enviou. E até rimou. Alô, Gilza, bom dia para você. Obrigado pela sua audiência. Ô, Tassiano, tem intervalo aí, não? Então vamos lá, voltamos daqui a pouco. Bom dia, da Rádio Globo. Show de notícias, mais uma para você saber de tudo aqui no Manhã da Globo. Atenção, servidores públicos do estado do Rio Grande do Norte. O governo conclui a Folha de Janeiro, depois de amanhã, sexta-feira, 17, vai depositar o complemento salarial dos servidores ativos, inativos e pensionistas que recebem acima de 4 mil. É importante lembrar que o grupo desta faixa já havia recebido, desde o dia 11, uma parcela de 4 mil. Tá? O governo paga sem distinção entre ativos, inativos e pensionistas. Paga todo mundo. Tá certo? Então o governo vai fechar a folha de janeiro, sexta-feira agora que vem, depois de amanhã, dia 17. Ok? Uma outra notícia. Bandidos assaltam velório. Família rendida, ameaçada e sofre assalto em velório de idosa em São José de Mipibu. Seis homens armados assaltaram a casa onde acontecia um velório na Grande Natal, São José de Mipibu. E o filho da vítima, de Dona Luísa Olinto, de 73 anos, cujo corpo estava sendo velado, o filho dela disse: não respeitam nem a morte. Eram 2 da madrugada. 6 homens encapuzados invadiram a casa e mantiveram a família refém. Segundo o filho da senhora que estava sendo velada, eles foram muito agressivos, ameaçadores o tempo inteiro. Levaram 2 TVs, 2 notebooks, 7 celulares, vários pertences e um automóvel. As polícias civil e militar não tinham registro de ocorrência, pois, segundo o rapaz que deu essas informações, a família estava muito abalada e decidiu não atrasar o velório da idosa. E ele só disse que foi horrível. Estamos terminando de nos despedir da minha mãe ainda, quer dizer, é triste. Vivemos num mundo em que ninguém tem mais sossego, ninguém tem mais paz, e a cada dia surge mais e mais no mundo grupos de pessoas defendendo aqueles que fazem o mal, arranjando desculpas, explicações, teorias para explicar por que um bandido invade até um velório, desrespeitando um momento de tristeza, de dor de uma família. É profundamente lamentável
que agora a sociedade resolveu apenas tentar explicar, justificar o mal. O mal agora tem que ser explicado, né? Você fez o mal por quê? Não, porque eu tive uma infância muito difícil. Ah, tá certo. Então a gente vai ter pena de você, porque você sofreu muito, né? Então agora você tem o direito, é como se tivesse, né? O direito de fazer o mal, porque afinal de contas você sofreu. É isso? É inacreditável como o mundo agora está voltando sua atenção para aquele que pratica maldade. Essas pessoas estão sendo estudadas, pesquisadas. Se fosse para resolver alguma coisa, mas não é. O mundo agora está cheio de pessoas de muito boa vontade, bem intencionadas, né? Eu sou muito preocupado com pessoas que se dizem bem intencionadas. Eu acho que as boas intenções são práticas que você vê e não práticas que você diz que quer praticar, né? Eu sou muito preocupado com aquelas pessoas que são metidas a boazinhas, né? Aquelas pessoas que se apresentam como pessoas muito sensíveis, muito sensibilizadas, né? Uma pessoa me disse que ontem estava no ônibus, aqui em Natal, e subiu um mendigo. Rapaz muito sujo, os pés feridos, e ele fez aquele lamento, né, e tal. Vocês não sabem o que é ser uma pessoa de rua e tal, tal, tal. Aí ele disse uma coisa que algumas pessoas me disseram que soou como se fosse uma espécie de chantagem. Eu não sou eu que estou dizendo isso, as pessoas me disseram. Ele disse: vocês aqui nesse ônibus, quem tem coragem de abraçar um mendigo? Alguém aqui teria coragem de abraçar um mendigo? E uma senhorinha, certamente uma senhora, uma pessoa muito boa, foi lá e o abraçou. E justificou. Ela disse: eu estou abraçando ele porque realmente, né, a gente fica imaginando como é duro ser uma pessoa assim de rua, né, um mendigo. E até uma pessoa que estava lá, cada um tem sua opinião, né? Uma pessoa que viu, contestou, disse: não, eu acho que duro é acordar cedo todo dia para trabalhar, faça sol, faça chuva. Eu acho que duro é aquele que precisa dar conta da própria vida. Porque ninguém sabe o que levou esse rapaz a chegar até onde ele chegou. E se Deus é justo, lá vem a justiça de Deus, né? Se Deus é justo, Deus sabe todas as coisas. Deus sabe por que ele terminou assim na rua, sujo, mal vestido e com os pés todos feridos, né? Aí ele sobe no ônibus e diz assim: quem teria coragem de me abraçar? Eu sou um coitado, né? E se Deus sabe todas as coisas, Deus sabe também por que ele chegou até ali. Deus sabe de quem é a culpa, Deus sabe qual é a parcela de culpa dele, Deus sabe se ele teve chance na vida, Deus sabe se ele não teve chance e Deus sabe se ele desperdiçou a chance. Deus sabe de tudo, a gente não sabe de nada, a gente julga, né? Mas nós vivemos num mundo hoje em que você tem que bancar o coitado, realmente. Você quer estar bem? Banque o coitado. Diga que você tem direitos que não estão lhe dando. Diga que a vida não tem sido generosa com você. Diga que seus pais não lhe amaram. Diga que seu marido nunca gostou de você. Diga que sua mulher lhe odeia. Diga que seus pais nunca prestaram. Diga que seus filhos não valem nada. Reclame com Deus também. Diga que Deus não é justo. Que aí as pessoas vão ter pena de você. Agora, se você disser assim: não, rapaz, eu já passei por um bocado de coisa, mas eu estou aqui na batalha, aí todo mundo olha para você como quem diz: nossa, está se pabulando, está querendo ser mais do que os outros, está querendo dizer que não sofre. Você quer estar bem hoje? Você diga que está mal, diga que o mundo é injusto, diga que as pessoas não lhe dão oportunidade. Você tem que dizer assim, aí você está bem. Você é discriminada pela...
da sociedade. Diga que você é vítima de preconceito. Se você não disser, ninguém vai lhe dar ouvido. Ninguém vai lhe dar um pão. Você tem que dizer hoje que você é um coitado. Que você não foi bafejado pela sorte. Inclusive, diga também que quem consegue vencer é porque teve sorte. Não foi competência, não foi batalha, não foi trabalho, não foi luta. Se você disser que você está tentando sobreviver na sua batalha, ninguém vai lhe dar atenção, ninguém vai lhe dar valor. Antigamente, um antecedente criminal, você tirava aquela... O povo chamava antigamente de... Como é que chamava? É folha corrida da polícia, ó. Eu me lembro desse negócio. Ah, meu amigo, um camarada que tivesse uma ficha limpa, ele era considerado uma autoridade. Hoje, ninguém dá a menor atenção a você. Agora, se você tem antecedente, se você... Aí, agora, vamos fazer aqui um estudo dessa pessoa... Essa pessoa não cometeu esse crime por acaso. Ela está com um problema aqui. Vamos ajudar. É todo mundo querendo ajudar quem faz o mal. Todo mundo está querendo ajudar quem faz o mal. As pessoas entenderam mal o espírito do cristianismo, que o cristianismo tem uma influência poderosa em grande parte do mundo. É inegável a influência do cristianismo, que foi aquilo que veio depois do judaísmo, depois do Antigo Testamento, que surgiu novo com o advento de Cristo. A partir do advento de Cristo, há 2000 anos, há uma influência muito grande no mundo sobre isso. E eu tenho a impressão de que o cristianismo foi mal interpretado, porque foi mal propagado, para o interesse de alguns, né? O Estado, por exemplo, a instituição Estado gostou muito da ideia de dizer assim: não, você é um coitado, mas você sendo um coitado, você sendo um explorado, aí é que Deus vai gostar de você. Homem, isso caiu como uma luva, que aí você fica oprimido. Você não sai do lugar, mas Deus vai ter pena de você. Um dia, né? Um dia, não sabe quando. Isso foi mão na roda. Isso entorpece as massas. E eu não acredito que Jesus tenha dito em nenhum momento, não tem um evangelho que ele tenha dito, não. Você fica aí sem fazer nada reclamando, que eu depois venho buscar você. Não vi nenhum evangelho esse negócio, essa expressão. Eu não vi isso assim. Eu vi Jesus falando de amor e dizendo que... Agora, tem umas frases que eu não sei. Eu vim para fulano, não vim para cicrano, como se Deus estivesse escolhendo as pessoas. Deus não escolhe pessoa, porque Deus é perfeito. Esse negócio de escolher é coisa do imperfeito. Eu que escolho meus amigos, as pessoas que eu amo, eu que escolho. Eu sou imperfeito. Deus não escolhe, né? Mas eu acho que o cristianismo ele foi mal interpretado. Eu não acho que Jesus disse nada de errado. Eu acho que ele foi mal interpretado. E de propósito. Porque os evangelhos foram escritos depois, bem depois, viu, pessoal? Olha, o que está escrito ali não foi no tempo de Cristo, não, viu? Não, foi, não tinha um repórter ao lado dele escrevendo aqui, não. Aquilo foi depois. E aí anos e anos vão se passando e as conversas vão sendo deturpadas. Porque Jesus não escreveu nada. Jesus não deixou nada escrito. Tudo que está nos evangelhos são interpretações. Então o mundo hoje está cristianizado de uma maneira que agora, para você ser legal, você tem que ter pena daquele que faz o mal. E faz o bem, o que, é que você vai dizer? Você não está fazendo mais do que a sua obrigação. Você está fazendo bem, é? Ok. Tenho nada a ver com isso. Agora você fez o mal, você matou, estuprou, violentou. Você invadiu um velório, como ontem São José. Ah! Essas pessoas devem ter uma razão, né?
Vamos pregar o evangelho para essas pessoas, vamos procurar ver que apoio psicológico dá para a pessoa. Não, não estou falando do pessoal do velório, não. Eu estou falando dos bandidos que foram lá e fizeram um arrastão no velório. A preocupação da humanidade é com eles, não é com as vítimas lá do velório, não. Vítima do velório, se quiser prestar queixa, vá. Se não quiser, problema seu, vá para um psiquiatra, para um psicólogo. Vá curar seu trauma. A preocupação da maioria, eu agora estou com a impressão que a maioria é ver o que é que se pode fazer com o que fez o mal, né? E quem faz o bem? Não, quem faz o bem não está fazendo porque quer. Você paga imposto, é? Você paga porque quer, porque você não sonega. É assim que se fala agora. Você paga imposto de besta. Você paga suas contas em dia? Pago. O problema é seu. Então, ninguém tem nada que fazer com você. Você já está muito bem, você paga suas contas. O mundo virou. O mundo virou de ponta cabeça. O mundo está de pernas para o ar. Tá? É inacreditável o que eu estou vendo. É inacreditável. Todo esforço que você fizer para ser uma pessoa correta, me parece que será em vão. Você anda correto, você paga imposto, você paga suas contas em dia, você paga seu cartão de crédito, você paga IPTU, você paga IPVA, você paga IP do caramba. Aí um dia o Estado pega você no ablito. O Estado, é o Estado, né? É o poder do Estado. Esse monstro que Thomas Hobbes chamou de Leviatã. Aí você está com um pneu meio ruim, que não é para andar com um pneu ruim não, tá, pessoal? Estou dizendo que é para andar não. Aí você está todo correto, está todo direitinho, sua habilitação está em dia, seu carro está em dia, está tudo em dia, IPVA, seguro obrigatório, licenciamento do DETRAN, tudo em dia. Mas aí, você é um cidadão de bem, tem um pneu lá que não está muito bom, aí pronto, aí você fica ali retido. Às vezes é o triângulo, aquele triângulo que a gente usa quando o carro dá um prego, cadê o triângulo? Não tem, não pode, é uma multa. Não estou mandando você andar sem equipamento, não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que por muito pouco você paga. Por muito pouco. Tá? Se você não puder pagar seu IPTU, se você não puder, não é que você não queira. Você fica ameaçado de levar seu imóvel para leilão. Porque o Estado, ele pega o cidadão de bem. O cidadão do mal, o Estado tem que dar boas penitenciárias, bons presídios, ressocialização, acompanhamento odontológico, psiquiátrico, psicológico. O Estado tem que fazer isso. O Estado está no pau aí, no cacete. O Estado, isso no mundo todo está assim, viu? Porque não está oferecendo para o que faz o mal uma boa morada, uma boa permanência, como um ser custodiado, né, pelo Estado. O Estado custodia mal o bandido, né? O infrator, o estuprador. O Estado não oferece a ele uma boa condição. E por isso o Estado está sendo cobrado toda hora. A culpa é do Estado, inclusive. A culpa é do Estado. O Estado é culpado por tudo isso. Porque o bandido que mata 30, 40, chega lá e diz: olha a minha situação aqui. Está vendo como eu estou aqui? Vocês têm que ver isso aqui. Aqui está muito ruim. Por isso eu disse outro dia, e até os ouvintes não entenderam: rapaz, você está defendendo um presídio bom? Não, eu queria, eu gostaria. Eu gostaria de ver presídios maravilhosos. Eu queria que o Brasil tivesse presídios de primeiro mundo. Eu queria, porque eu queria saber o que é que iam dizer. Entendeu? A minha ideia de um presídio legal, bacana, é essa. Quadra poliesportiva, uns até tem, mas eu queria mais. Sauna, salão de jogos, psicólogo, psiquiatra, tudo. Por quê? Porque você fez o mal, meu amigo. Você matou um pai de família, você matou uma criança. Então, o que é que a gente pode oferecer para você? O melhor para você, para ver se você melhora. Quem está aqui fora é problema seu.
Você tá querendo ser bom no mundo que não vale a pena? Problema seu. Nós voltamos daqui a pouco no Manhã da Globo. Ok, vamos aqui no nosso WhatsApp, lembrando que eu aguardo sua história, quero ter o prazer de contar sua história aqui no quadro A Procura da Felicidade, tá? E você pode mandar a sua história a hora que você quiser, anote aí 987-49-5040. Rivanês do Alvorada 4 está me dizendo que sobre o assalto no velório está virando moda no Brasil. Ele me mandou aqui algumas imagens que eu vou dar uma olhadinha, né? Aqui, o homem foi preso no cemitério, arma do crime, e tal. E aqui em outros estados, né? Ele me mandou aqui várias provas de que realmente estão assaltando em velório, estão assaltando em cemitério, porque eles não estão preocupados com nada, né? Lamentavelmente, a sociedade precisa rever os seus conceitos, tá? Nós devemos ter piedade. Piedade é um sentimento nobre, mas nós devemos saber de quem deveríamos ter piedade, né? A gente não pode ter piedade só de um segmento, né? Se está escrito fazer o bem sem olhar a quem, então nós temos que fazer o bem ao bandido, mas que faça o bem também à vítima do bandido, né? Senão a gente fica, dá a impressão que a gente está preferindo um lado que é semelhante a nós, né? O semelhante, há uma lei que diz que o semelhante atrai o semelhante, né? Se eu tenho pena só de um lado, é porque eu estou sendo afetado, né? Tem alguma coisa comigo que me puxa mais para aquele lado, né? Terminamos, e se Deus quiser, voltaremos amanhã, 9 da manhã, com mais um Manhã da Globo.